Quatro dicas para criar um portfólio incrível. Olá pessoal, meu nome é Danilo Lusso, sou um fotógrafo e diretor do Instituto Internacional de Fotografia. E nesse vídeo, vou tratar um assunto muito importante, fundamental para a sua carreira de fotógrafo. Como criar o seu portfólio? De que maneira? E quais são as dicas, os pressupostos mais importantes? Primeiro, são quatro assuntos que a gente tem que entender. O que é um portfólio? Segundo, cada área tem o seu jeito, as suas peculiaridades na produção de um portfólio. Quantas fotos vou colocar em um portfólio e como crio esse portfólio, essa amostra de fotos. Esses são os quatro pontos que a gente tem que desenvolver para ter um ótimo portfólio. Em primeiro lugar o que é o portfólio? Eh, muita gente ouve falar né, que o fotógrafo tem portfólio, mas não fica claro. O portfólio é o currículo do fotógrafo, é como ele mostra a sua habilidade e consiste em um catálogo de imagens, um catálogo de trabalhos. O portfólio pode ser físico ou eletrônico, que então, é eletrônico, no sentido de um site. Vamos ter um outro vídeo, e no outro vídeo você vou falar especificamente eh, de como montar um site, que plataforma usar, eh, quanta foto usar, se usar música, que tipo de programação usar, enfim, você vai poder encontrar isso no, Facebook, no nosso YouTube, um outro vídeo sobre assunto específico do site. Voltando, então, primeira coisa, pense no, no portfólio como o seu currículo, o cuidado que você tem é que ele é a sua apresentação. Cada área de atuação tem algumas diferenças, alguma premissa. Se você, por exemplo, quer trabalhar com fotografia de produto, você pode usar o objeto do cotidiano para fazer essas fotos, essa amostra de imagem do seu trabalho, a amostra da sua capacidade. E então, a gente fala que é um tipo de produção de portfólio relativamente fácil. Natureza, mesma coisa. É só realmente fazer. Uma viagem é encontrar lugares bonitos e fazer realmente a mostra das fotos de repente com a referência de grande imagem do National Geographic. Enfim, construir imagens fica relativamente fácil. Existem outras áreas em que é um pouquinho mais trabalhoso, por exemplo, na fotografia de pessoas, você tem que convidar um terceiro que, então, assim, a gente fala. Que a montagem do portfólio na área de pessoas é um pouquinho uh, mais difícil, a gente fala de uma dificuldade média. Você tem que criar ensaios, de repente tem que levar essa pessoa em uma praça, em um parque, na praia, ou encontrar um local onde fazer essas fotos, tem um desafio técnico de repente se você quer fotografar na casa das pessoas, enfim, a gente tem vários detalhes de cada área. Outra área, por exemplo, eventos. É, para você poder uh, fazer um portfólio de evento, você tem que registrar uh, aniversários, casamento, encontros familiares, né? Que assim, isso aqui envolve a disponibilidade de alguém realmente para te receber. E é uma área em que é um pouquinho mais difícil preparar as primeiras fotos o primeiro, o primeiro portfólio, o portfólio fundamental. Quando você vai mais para a frente, você utiliza ou uh, as imagens dos seus trabalhos como eh, apresentação, como portfólio. A terceira dica é quantas fotos cabem no portfólio? De quantas fotos tem que ser composto um portfólio? Novamente, dependendo da área de atuação, esse, esse número varia. Mas vamos pregar algumas regras. Em média, eu considero, sugiro que um portfólio tenha de 15 a 30 fotos. Isso vale na área de produto, por exemplo, aonde você coloca um pouco menos, coloca de 15 a 20. Na área de retrato, é legal chegar a um 30, um 28, um 26, porque você tem vários ensaios, é que várias fotos do mesmo ensaio. Vamos dizer que você faz um ensaio com seis fotos, se você coloca cinco ensaios, diventa um 30 foto. Eh, quindi si, eh, un'area di ritratto, se non colloca una singola foto, se colloca un gruppo di foto da che l'insaio per mostrare varie edaggi. Un'area di casamento, per esempio, eh, è un poco differente. Di 30 a 50 foto è un numero migliore. Perché? Perché tem deve mostrare la sintesi di un altro casamento. Quando il fotografo ha abbastanza lavoro, abbastanza esperienza, cos'è a dica? Pegare álbum de um uh, de um casamento, de um trabalho anterior e mostrar para o seu cliente. Considerando que é importante que o cliente se identifique com essas fotos. Ou seja, por exemplo, o seu cliente quer casar de dia, você mostra um casamento que você fotografou que é de dia. O cara quer fotografar na praia? Ótimo, um casamento que você tenha feito dessa área. No começo é um pouquinho mais difícil. A gente tem é uma quantidade menor de opções. E aí eh, se mostra um só casamento, ou às vezes, uma coisa que pessoalmente eu não gosto muito, mas que alguns fotógrafos fazem, você faz um Frankenstein juntando vários casamentos, mostrando toda a história que você registra. Okay? Por isso que o número de fotos é um pouco maior. E por última coisa, como é que eu crio o meu primeiro portfólio? É claro que quando eu começo a trabalhar, os mesmos trabalhos trazem portfólio. Mas no começo, é ideal é trabalhar per permuta ou em parceria. Novamente, se eu faço, por exemplo, um ensaio de família, quero fazer um portfólio de pessoas, eu convido amigo ou conhecido para tirar as fotos em permuta. Eu faço isso sem receber compenso, porque o meu cachê, na verdade, é a possibilidade de usar essas fotos. Em caso de casamento, é claramente mais difícil que alguém. Use um fotógrafo de repente inexperiente ou que sai em treinamento para fazer o casamento, mas você pode pedir no seu network entre os amigos de poder acompanhar o fotógrafo oficial sem atrapalhar, mas de toda forma, utilizando o seu networking, você cria os primeiros trabalhos ou, ou trabalha numa equipe com outro fotógrafo experiente, se isso for possível para você. Então, assim, isso aqui é um pouquinho a maneira para a gente entrar no mercado. Precisamos de um portfólio. Cada área tem um seu portfólio mais ou menos específico. A maneira de ser montado depende um pouquinho da área, mas a ideia é sempre trocar o meu trabalho, o meu serviço, a possibilidade, a autorização de mostrar essas imagens. E essa é a dica de hoje. Se você gostou desse vídeo, compartilhe com seus amigos, curta aqui a publicação e se tiver dúvidas ou outro assunto que você quer perguntar. Coloque aqui nos comentários. É muito importante para mim interagir com vocês e você tem a possibilidade de tirar as suas dúvidas pedindo aqui o assunto no comentário. E eu te vejo no próximo vídeo. Até breve para suas melhores fotos, Danilo Russo.